vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou te falar um pouquinho sobre as minhas viagens para Nova York. Esse vídeo vai funcionar como um guia de viagens, onde eu vou separando por tópicos o que vocês mais me perguntam a respeito de viajar para esse destino e também com algumas curiosidades, dicas, informações que eu acho que todo mundo deve saber antes de viajar para lá. Muita gente me pergunta sobre qual é a melhor época para viajar para Nova York, e eu acho que depende do seu mood, depende do seu humor mesmo, do tipo de viajante que você é. Como, por exemplo, se você quiser economizar, baixa temporada com certeza. Então ali entre meses de março, abril, ou então setembro, outubro, são as melhores épocas. Coincidentemente, são as épocas que eu fui, porque era baixa temporada. Agora, se você for muito no frio ali entre dezembro e fevereiro, ou então no verão, né, que é final de maio, junho e julho, você vai pegar tudo um pouco mais caro e eu acho que temperaturas muito extremas. No final do ano é sempre muito frio, então muita gente diz que esse sonho de passar o Réveillon, por exemplo, em Nova York, foi um pouco frustrado porque era tão frio que você mal aguentava ficar fora, sempre tava procurando um café ou uma loja pra se aquecer. Então assim, muito frio também acaba que a experiência pode ficar um pouco comprometida. Relacionado ao voo, eu paguei R$1.500 ida e volta e foi maravilhoso, foi um achado. Eu encontrei nesses sites de promoções de passagem, sabe? Eu gosto bastante do Passagens Imperdíveis. E aí eu deixo notificações no meu celular, todo dia fica pipocando notificação de voo, de lugares, enfim. E aí veio pra mim essa notificação de Nova York por R$1.500, eu pensei, não, eu vou comprar isso aí e tal, consegui fazer lá algumas vezes no cartão de crédito e pronto, foi assim que eu comprei minha passagem tão barata. Mas eu acho que a média ali é R$1.800 a R$2.000 a passagem São Paulo, Nova York ou Rio de Janeiro, Nova York, eu não sei, saindo de outros destinos. Uma coisa importante de falar é que sim, tem voos diretos, então pra ir, essa última vez que eu fui direto, mas pra voltar eu tive uma escala de 2 ou 3 horas em Miami, então é bem comum que isso aconteça. Para viajar para os Estados Unidos, você precisa do visto de turista, e eu já fiz um vídeo aqui no canal falando sobre como eu tirei meu visto de turista, como foi a entrevista, passo a passo, documentos e tal, então eu vou deixar linkado aqui no card e também na descrição, caso você tenha alguma dúvida a respeito de visto. Nova York tem 3 aeroportos próximos, e às vezes quando você compra voos tão baratos, ele também te manda para um aeroporto um pouco mais longe. Eu vou ler para vocês o nome de cada um e meio que falar um pouquinho da localização de cada um. O LaGuardia é um dos aeroportos mais próximos ali da região Manhattan. O John F. Kennedy é um pouco mais longe e foi o qual que eu viajei agora pela última vez por ter pagado uma passagem tão barata. Ele me levou pro John F. Kennedy, mas tipo assim, meia hora eu tava onde eu precisava estar, sabe? Deve ser uns 50 minutos da ilha de Manhattan. E o Newark Liberty International Airport fica pertinho, fica em Newark, que é ali em New Jersey quase, assim, sabe? Mas ainda assim é fácil de chegar na ilha de Manhattan. E você tem algumas opções de fazer essa ida do aeroporto até o seu hotel. Pode ser tanto de transfer, que todo aeroporto tem oferecendo, e é cerca de 50, $60, dependendo de onde você quer parar. Tem como ir de metrô, muita gente fala que é tranquilo, se você já viajou internacionalmente, se você tem um inglês legal e tal, é bacana ir de metrô. Caso seja a sua primeira vez, não sei se seria muito bom, porque o metrô de Nova York é um pouco confuso, e se você estiver indo com muitas malas também, acho que não é muito bom, a menos que você tenha só tipo uma bala ou duas no máximo, daí é tranquilo ir de metrô. E é Uber ou Lyft, que são esses aplicativos de carona, né, que a gente sabe tem aqui no Brasil também. A última vez que eu fui, eu usei o Lyft, porque ele desconta da minha conta do PayPal, pra mim valia mais a pena, e foi mais ou menos $25, então pra mim funcionou muito bem, porque eu tava sozinha, era um voo que chegava super cedo, ele chegou umas 5 da manhã, sabe? Eu acho que 6 horas eu tava pegando o Uber, então, o Lyft no caso, então pra mim foi mais mão na roda, eu não tava a fim de me perder pelo metrô nem nada. Então eu escolhi essa opção, mas você tem todas essas. E se você quiser um transfer, eu tenho uma agência, uma empresa que eu recomendo, que é a US Travel, e ela faz esse tipo de serviço. Bacana porque eles têm uns carros maiores, às vezes o Uber mesmo, se você tá vindo com a família toda, com muitas malas, não vai ter como comportar
todas essas bagagens, então às vezes um transfer é mais legal por conta disso mesmo, assim, de ter um carro maior, uma van, enfim. E eu vou deixar o link da US Travel aqui no box de descrição, também com o meu código, que você acaba ganhando aí um descontinho se você falar que veio através desse vídeo do meu canal. A moeda é o dólar, né, como vocês já sabem, dólares americanos. E a cotação aí depende, eu não sei quanto que vai estar agora o dólar deu um pico aí louco, mas eu acho que na época que eu fui tava 3,50, 3,60, alguma coisa assim. É, ainda assim tá bem alto, né? Mas eu levo o dólar sempre de dois jeitos, um pouco na moeda e um pouco no meu cartão. Infelizmente, quando você passa no cartão, tem IOF, tem taxa, o dólar, a moeda em si, a moeda, independente de qual a moeda você tá comprando, ela fica bem mais cara. Mas vamos supor que você vai em família, ou vai você e seu namorado, você e sua namorada, e vocês vão para ficar 20 dias, 15 dias, e vocês estão levando bastante dinheiro, porque um quer comprar um iPhone, o outro quer comprar uma câmera, outro quer não sei o que, não sei o que. Imagina se você perde todo o seu dinheiro, né? Então eu sempre falo, coloca um pouco no cartão, paga ali um pouco de taxa, mas você vai ter esse dinheiro um pouco mais seguro, você usa esse cartão no débito, ou então saca na hora lá quando chegar em Nova York. Ou você pode usar o seu cartão de crédito internacional, mas ainda assim também vai ter muita taxa, muito IOF, enfim, você vai ter que desbloquear o seu cartão internacional antes de viajar para avisar para o banco que você está levando o seu cartão. Ou você leva também um pouco no dinheiro. Eu acho que até uns $1,000 dá para levar no dinheiro, assim, tomando muito cuidado e colocando parte do dinheiro em cada lugar. Não bota tudo dentro da sua bolsa ou tudo dentro da sua carteira. Sempre leva uma doleira, bota em vários lugares diferentes, porque se você perder só aquilo, você vai perder parte do dinheiro, não o dinheiro inteiro, né? Mas enfim, eu sempre levo dessa forma. O idioma é o inglês, pode ter até algumas áreas ali da região de Nova York, New Jersey, que fala espanhol, mas não conte com isso. Claro que tem lugar, pessoas do mundo todo, então é muito comum você estar andando em algum lugar ou em alguma loja, em algum restaurante, por exemplo, ter um espanhol te atendendo, um mexicano, um brasileiro, mas isso não é sempre que acontece, então eu acho importante você ter pelo menos o inglês básico, pré-intermediário, para se dar bem durante uma viagem, para você conseguir pedir um táxi, você conseguir pedir comida no restaurante, enfim, eu acho que é importante. Sobre o Wi-Fi, eu tava com chip e eu usei um chip de uma empresa que eu também deixo aqui no link da descrição pra vocês, caso vocês queiram. Mas também tem como comprar lá, pagar uns $20 por um chip de 10 dias, 20 dias, enfim, tem essa internet, às vezes é 4 GB de internet, às vezes é 5 GB de internet, enfim, isso é algo que você vai ter que pesquisar por lá. Porém, existe sim muitos lugares com Wi-Fi. No metrô, por exemplo, tem Wi-Fi, em todos os Starbucks tem Wi-Fi, e tem um Starbucks, uma cafeteria Starbucks em cada esquina daquela cidade, então sempre que eu queria ou me proteger do frio, ou tomar alguma coisa, ou usar a internet, eu parava no Starbucks e era super tranquilo. Tem muita gente sempre trabalhando lá e tal, usando a internet. Então acho que se você não tem aquela coisa de ficar postando toda hora, ou ficar trabalhando com o celular, eu acho que você super se vira bem com Wi-Fi em Nova York. Sobre a hospedagem, ao meu ver, se é a sua primeira vez em Nova York, eu indico ficar ou na ilha de Manhattan, perto das principais pontos turísticos, as principais ruas e tal, ou então no Brooklyn, porque é uma vibe totalmente diferente e você pode se sentir mais parte daquilo, mais nova-iorquino, mais americano e tal. Mas é claro, a maioria das pessoas fica ali na ilha de Manhattan, que é onde tem todas as coisas acontecendo, onde tem a Times Square e tal. A primeira vez que eu fiquei num hotel chamado Pennsylvania, era um hotel bem antigo, era um hotel sujo, mas ele era ali, tipo assim, a uma quadra da Times Square, e mesmo assim a diária dele era um pouco barata, porque eu acho que ele era muito antigo, enfim, não recomendo. Mas o que eu quero dizer é que existem hotéis, sim, com preço bacana ali no fervo, ali onde você quer
fazer as compras, conhecer os lugares, mas também existem muito mantecas de Airbnb e outros tipos de hotéis na região, em outras ruas, às vezes um pouco mais sul, um pouco mais norte do Central Park, ou então um pouco mais sul do Central Park, um pouco mais sul da ilha, e até em outras regiões, né, tipo no Queens, no Bronx, no Brooklyn. Mas eu acho que se é a sua primeira vez, fica na ilha de Manhattan e se hospeda ou num hotel ou numa casa de Airbnb, que sempre tem. E você tem que levar em consideração que a hospedagem em Nova York é um pouquinho mais caro. Então, vai se preparando pra isso. Transporte é com certeza o metrô. Você paga 32 dólares pra usar o metrô de forma ilimitada durante 7 dias. O que eu acho bem justo, porque em um dia, eu acho que eu fiquei 8 dias da última vez que eu fui, e em um dia eu gastei mais de 15 dólares só de entrar e sair no metrô. Porque quando você pega o jeito, esse lance de ter o cartão ilimitado é ótimo, porque você vai num lugar, aí, opa, dá pra parar duas estações daqui. E aí faz tudo de metrô, fica tudo tão fácil, tão prático, você não precisa ficar andando tanto. Se você for numa época que tiver muito frio, então é legal, porque no metrô você consegue se movimentar mais facilmente. Enfim, conta aí 32 dólares a cada 7 dias da sua viagem pra usar o metrô de forma ilimitada, e não só o metrô, mas também você consegue entrar de forma ilimitada no ônibus durante esses 7 dias, o que é maravilhoso. Eu não usei tanto assim o ônibus, eu acho que é mais a galera residencial ali que mora, os locais e tal que usam, mas tem como sim. Principal forma de transporte é com certeza o metrô. Tem os táxis amarelos, é claro, se você quiser, né, dar uma voltinha de um quarteirão num táxi, paga lá uns 10 dólares, porque eles costumam ser mais caros. E o trânsito de Nova York é tão louco que aí você acaba ficando mais tempo no táxi parado do que de fato andando. Então é por isso que o metrô funciona muito bem, porque é embaixo ali da terra, ninguém tá vendo, enquanto os carros estão ali se amontoando na parte de cima, você tá ali tranquila no metrô. Falando um pouco de comida típica, o que que seria uma comida típica dos Estados Unidos, né? Eu acho que fast food, pizza, hot dog, tem os hot dogs, as barraquinhas na Times Square, pelas avenidas, tem o pretzel também, que é bem conhecido por lá. Enfim, tem várias coisinhas legais, gostosas de comer, de experimentar. E pra quem é vegano ou vegetariano, tem uma infinidade gigantesca de restaurantes. Eu já mostrei algumas coisas aqui no vlog, então tem desde fast food pra veganos, tem hambúrgueres que parece hambúrguer de carne de verdade, assim, eles chamam de Impossible Burger, se você quiser. Experimenta, porque é bem louco e eu tô aqui salivando só de lembrar. Enfim, tem muita opção, muita opção, muita opção, muita opção. Não fica nem na dúvida se você vai ter opção ou não, se você for vegano ou vegetariano, porque com certeza vai sim. Falando um pouco sobre compras, né? Eu que já morei no Colorado, já visitei outros estados dos Estados Unidos, eu achei que Nova York é um pouco mais caro, às vezes coisinhas bobas assim eu achava um pouco mais caro, sei lá, eu comprava um rímel por 5 dólares na farmácia da Califórnia, eu comprei o mesmo rímel por 7 dólares na farmácia em Nova York, sabe, essas coisinhas assim. É claro que tem lojas como a Ross, TJ Maxx, Burlington e tantas outras que reúnem peças de coleções passadas das lojas e vendem por um preço mais barato, mas aí é mais coisa de você fuçar e pesquisar e tal. Tem muita loja, tem a Macy's, tem tanta loja, tem Forever 21, H&M, Urban Outfitters, tem a loja da Disney, tem a loja da Nintendo, que foi onde eu comprei o meu videogame, loja da Lego, do M&M's, várias lojas legais pra você, se você não for comprar, pelo menos visitar, vale muito a pena, é super bacana, super divertido, tem estruturas incríveis, gigantescas, é bem legal. Sobre passeios e atrações, né? Tem muita coisa pra se fazer em Nova York. Das duas vezes que eu fui, eu não visitei, por exemplo, a Estátua da Liberdade. Não fui, não peguei um barquinho e fui até ela, porque eu acho que o legal é ver ela de longe. Quando você chega lá, eu não sei se eu ia achar tão legal, então eu nunca tive essa vontade de ir até lá. Mas nessa última viagem eu visitei o parque ali do Brooklyn, que é o Brooklyn Park, se eu não me engano, e é uma vista incrível, um visual maravilhoso. Você tem que ir no final do dia, porque nossa, sério, eu chorei quando eu visitei, quando tive aquela vista do skyline de Manhattan. É muito, muito, muito lindo esse parque, então acho que vale a pena você colocar no seu roteiro aí no dia que você visitar o Brooklyn. Gostei muito também de Williamsburg, porque eu gosto de brechó, gosto de café, gosto dessa parte mais cultural e artística da cidade, então gostei bastante.
Claro, tem a Times Square, tem o Rockefeller Center, tem o Top of the Rock, tem o Empire State, tem muita, muita coisa legal pra você fazer. Tem todos os lugares que foram gravados Gossip Girl, você não precisa pagar, então eu já fiz um vídeo sobre isso também, vou deixar aqui no card. Enfim, tem muita coisa pra se ver, eu acho que o legal de Nova York, além de visitar museus, é claro, tem muito museu bonito, museu de arte moderna, de museu de histórica, enfim. Mas o legal é você andar assim, sabe? Andar, se sentir parte da cidade, se sentir na cidade, eu acho que essa é a parte mais gostosa. Na primeira vez que eu fui, eu fiquei 4 dias e eu achei que foi pouco, porque Nova York tem tanta coisa pra fazer, quando você separa e faz dia por dia pelas regiões, você vai ver que, tipo, sério, você precisa de pelo menos uns 10 dias. Eu acho que se você já tá gastando seu dinheiro pra ir pra Nova York, né, não gastando, investindo, né, porque toda viagem é com certeza um investimento, e se você já tá usando esse seu dinheiro pra ir pra lá, fica pelo menos uns 10 dias, uma semana no mínimo, porque eu acho que Nova York tem tanto a oferecer que, sério, se você ficar menos, você vai se arrepender e pensar, putz, por que eu não fiquei um pouco mais? É muito gostoso. Nessa última vez eu fiquei 10 dias e levei $1000 e gastei apenas 700. Porque ainda comprei várias coisas, eletrônicos e tal. Mas assim, por dia eu conto mais ou menos $50 pra comer. Café da manhã, almoço e jantar. E eu acho que deu super certo, assim, ainda trouxe uma grana pra casa, comprei tudo que eu precisava comprar, mas eu acho que depende muito do que você quer fazer, sabe, assim, mas pensa em pelo menos $50 pra comer por dia e conta esses $32 a cada 7 dias pra usar o metrô, e aí você vai ter uma noção já de mais ou menos o mínimo que você tem que levar, isso se o seu hotel e o seu voo já estiverem pagos. E uma última dica que eu gostaria de dar pra vocês é se vocês forem até Nova York e quiserem fotos lindas como as que eu fiz lá no meu Instagram, ficaram muito legais, sério, vocês vivem falando que as fotos ficaram maravilhosas, eu indico o site Fotos na Mala, que ele reúne fotógrafos não só em Nova York, mas também pelo mundo todo, fotógrafos brasileiros, pra memorizar, marcar aí no seu álbum de fotos essa viagem tão especial, porque às vezes a gente fica só tirando foto dos outros e não tem as nossas próprias fotos, ou então você pede pra um turista tirar uma foto sua e não fica tão legal, e lá tem fotógrafos que eles estão ali preparados pra que todas as fotos que você tem aqui na sua cabeça, você realize e em cenários incríveis, né, então você pode marcar, por exemplo, um ensaio fotográfico na Times Square à noite, e as fotos ficam maravilhosas, e também tem desconto caso você queira encontrar um fotógrafo em Nova York pelo Fotos na Mala, é só usar o código MIALVES e aí você já ganha um descontinho ali, e aí todo mundo fica feliz, e eu espero muito que você aproveite muito essa viagem em Nova York e tire fotos maravilhosas. Bom, esse foi o vídeo de hoje, ficou um pouco longo, né, mas eu queria falar bastante, né, tinha bastante informação a respeito da minha viagem. Se ficou alguma dúvida, por favor, deixa aqui nos comentários, eu vou responder todos os comentários com as dúvidas de vocês. Eu quero que vocês todos tenham uma experiência incrível de viagem, principalmente pra Nova York, esse lugar tão maravilhoso que eu posso voltar todos os anos e eu não vou me enjoar. Então por hoje foi isso, se você quiser continuar acompanhando a minha vida pelos stories todos os dias, as minhas viagens, as minhas fotos, me acompanha lá no meu Instagram, que é @mialves, com 2 S's. E também não esquece de compartilhar esse vídeo com alguém e de deixar um like, de se inscrever no canal. Um beijo e até a próxima! Me down again.